Olá, voltamos agora com a edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer está em Campinas, São Paulo. Ele visita as obras do projeto Sirius, que prevê a construção de uma nova fonte de luz síncrotron. A luz síncrotron é um supermicroscópio capaz de atravessar materiais com capacidade de revelar as propriedades químicas. Com essa tecnologia, é possível fabricar fertilizantes mais eficientes e baratos, novas tecnologias de exploração de petróleo e gás natural, além de novos medicamentos. A obra está 75% concluída e a previsão de inauguração é para o segundo semestre de 2018. O empreendimento conta com investimento de R$ 1,8 bilhão. E vamos continuar a falar de pesquisa. A Marinha Brasileira opera um dos 5 navios mais bem equipados do mundo para análises oceanográficas. É o Vital de Oliveira, o maior laboratório flutuante do Brasil. São 28 equipamentos destinados a desvendar o fundo do Atlântico e todas as informações climáticas e ambientais que só um oceano pode oferecer. E a bordo, o tempo não para. As equipes de militares e pesquisadores se revezam durante 24 horas por dia, semana após semana. A nossa repórter Gabriela Noronha viajou no Vital de Oliveira por 12 dias e acompanhou as pesquisas ali realizadas e toda a movimentação em torno delas. É papel da Marinha proteger toda a área do litoral brasileiro e garantir a soberania no mar. Sabe o que isso significa? Que pelo menos 8.500 quilômetros estão na responsabilidade dessa Força Armada. Mas não é só isso. 22 quilômetros a partir da costa são chamado Mar Territorial do Brasil. Parece pouco? Pois o olho humano só é capaz de enxergar do nível do mar, 5 quilômetros adiante. Para cumprir essa função, além do poder bélico, a Marinha conta com uma arma importante: a pesquisa. Nós precisamos conhecer o ambiente que nós operamos. Só conhecendo esse ambiente que nós podemos explorar da melhor forma possível a parte de defesa do território nacional. Então, toda a parte de propagação de som na água, ela requer um estudo. É a Marinha que opera o Vital de Oliveira, o maior laboratório flutuante do Brasil. Quando se fala dele, tudo é superlativo. O navio tem 78 metros. Foi construído a mais de 16 mil quilômetros do Brasil, na China. Pesa mais de 3 mil toneladas e custou R$ 162 milhões. O único número pequeno é o da idade do navio. Foi entregue há 3 anos, em 2015. O Vital de Oliveira é um dos 5 navios mais equipados para a pesquisa do mundo e o mais moderno do Brasil. Para se ter uma ideia, aqui são 28 equipamentos destinados a estudos hidroceanográficos, como este, que permite coletar amostras de água em grandes profundidades. Nós temos sensores da atmosfera que conseguimos perfilar, ou seja, obter dados da superfície até 25 km de altitude. Temos sensores que conseguem medir toda a camada de água até 6 mil metros de profundidade e sensores que medem solo e subsolo marinho. O Vital de Oliveira foi comprado por meio de um acordo de cooperação entre o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, o Ministério da Defesa, a Petrobras e a Vale. O navio tem disponível também um laboratório seco, que tem como uma das funções coletar dados que ajudam na construção da carta náutica, que é uma espécie de mapa marítimo. Qualquer tipo de objeto que tenha no fundo, que venha causar uma possível... um possível perigo à navegação, esse navio consegue identificar e a gente passa esse dado para a Marinha, para o Centro de Hidrografia da Marinha, que posteriormente é publicado numa carta náutica que atende a todos os navegantes. Já o laboratório molhado é responsável pela análise das amostras de água que são coletadas no fundo do oceano. A gente está indo até 10 metros acima do fundo em regiões do Oceano Atlântico Tropical, onde não havia dados até 10 metros acima do fundo. Então, assim, perto, por aqui, já foram outras comissões, esses dados estão disponíveis também em bancos de dados oceanográficos internacionais, que também são abertos para toda a comunidade, não só cientistas, mas qualquer um que tenha um pouco de curiosidade pode acessar. Conduzido pela experiência do comandante e pela energia da tripulação, o Vital de Oliveira tem capacidade para 40 cientistas e 90 tripulantes que atuam em alto mar.
São militares e civis que compartilham uma vida de trabalho pesado. As águas do mar é algo que corrói absolutamente tudo, que cria inúmeras dificuldades para os equipamentos, para a locomoção, para a sobrevivência. Então, é também desafiante e estimulante vir ao campo e realizar isso. Assim como a grande parte dos oceanógrafos brasileiros, nós não tínhamos embarcações com capacidade de nos levar ao mar com infraestrutura mínima, né? Então, o Vital de Oliveira nos proporcionou voltar ao mar. Muitos embarcam neste navio atraídos pela paixão pelo oceano, mas na maior parte do tempo nem conseguem olhar para ele. Isso porque no Vital de Oliveira a pesquisa não pode parar. São cerca de 3 turnos aqui, virando quartos, nós chamamos, justamente para não perder um segundo de pesquisa. O trabalho de homens e mulheres no Vital de Oliveira é duro. No dia a dia, eles encaram desafios, privações e isolamento. Mas também tem uma boa dose de surpresas, como este belo pôr do sol. Um espetáculo de tirar o fôlego. Um presente para todos os que a bordo dele dedicam a vida, à pesquisa e ao Brasil. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube. Voltamos às 15h na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.